A linguinha dele. Dá um depoimento aí, ó. Bom depoimento, adoro essa palavra. Ele é forte, hein? E é quente pra caralho da cerveja. Só isso que eu quero dizer. Dê sua mensagem pros seus entes queridos. E é... É o que parece, espera. Já parece filmado. Não, Diego, tem um olho em mim, velho. Não, não. Não pega aí não, Diego, para. De amarelo é o time. É o time de amarelo. Será que eles vão levar? Eu acredito, eles eram perfeitos, cara. E dessa vez viu. Ai, Deus! Eu tô com o outro lado, o outro é legal. Boa, Sérgio. Boa. Cala a boca, Diego. Boa. É com só o que fazer. Que funciona. Vai se fuder. É o telegrafista. Hã? Sentiu? Só no fumo maconha. Você tomou cachaça? Só no fumo maconha. Cara, fala assim. Só tiner só aqui. Aí pega e fala assim, ele tá lá, breve, fala. Como é que você veio parar aqui? Como é que você veio parar aqui?